A espiritualidade de luz diz o seguinte: nós temos que, claro, nos informar. Você está nesse mundo aqui, você não pode dar uma de pastel e ficar. Não pode, não dá. Você tem que se informar. Agora, se informar, saber o que está acontecendo e entrar em pânico, em desespero, é outra coisa. Você pode se informar de tudo e, de repente, o que a sabedoria, o que a tua intuição através do coração pode contribuir naquele momento no planeta? Você pode dizer assim, isso vai passar? Você pode falar assim, não só da boca para fora, você pode dizer assim do tipo, nós precisamos sentir a calma e ficar calmos, né? Não, é duro você chegar para a pessoa e falar assim, fique em paz, porque paz se sente, né? E se transmite. Paz você não ensina, você precisa ter paz, não. Você precisa sentir a paz. Então, neste momento, o que nós estamos fazendo com a nossa intuição para colaborar nesse momento? Olha, é difícil. Aí sabe o que acontece? Você é casado, você fica que nem besta, você namora, você é noivo, lá sei eu que você... Ao invés de você construir dentro desse relacionamento coisas através da intuição, coisas através do... Intuição é bem querer, né? Eu te quero bem. Eu quero que você fique tranquilo. Não, a gente não contribui com a intuição. Né? Nós não escutamos a voz da sabedoria, a voz do coração. Nós, não quero saber, hein? E a gente tem o quê? Enfrentamento. A gente discute. E aí a gente critica. Nós criticamos tudo, tudo e todos. O que acontece? Você está no embalo da mente. E aí a gente fala assim, a espiritualidade, faz oração. Não pense em nada, faz oração. O pessoal fala assim, esse pessoal é meio louco, hein? O pessoal é meio xarope. Aí você fala assim, não, quem está por trás de tudo isso é o divino. Quem é divino? Nada. Estou passando fome, estou necessitado, não estou pagando duplicata, não estou recebendo. Que negócio é esse? Então, a gente vem aqui explicar que nós estamos passando por uma purificação. O planeta está se purificando para entrar numa nova frequência e nós estamos purificando as nossas sombras. Daqui a pouco todo mundo está passando fome, está morrendo. Quer dizer, nós não damos um tempo para que a nossa intuição venha. E olha, todo mundo tem intuição. Todos nós podemos, nesse momento difícil que todos nós estamos passando, deixar que a intuição, aquela voz fale através do seu coração. Intuição é o sexto sentido. Não é verdade? O que você está fazendo com a sua intuição? Ou de repente você fala assim, eu sabia que não ia dar certo. E por que você não deu a valor na sua intuição? Porque não ia ganhar nada com isso. Não é assim que a gente faz? De repente você tem uma intuição que aquilo não vai dar certo, mas aí você vem a mente e diz assim, você tem que fazer. Eu me lembro daquela corrida do Ayrton Senna, eu não sei que grande prêmio foi, eu sei que o Senna, ele não queria correr. E aí os patrocinadores chegaram e disseram assim, Senna, isso vai valer $1 milhão. Como você não vai correr? Você é louco? E ele ficou, que já tinha acontecido alguns desastres na pista, ele ficou. A câmera mostra ele assim, apoiado no carro dele, assim, com a cabeça baixa. Naquele momento, você acha que a intuição não estava dizendo, não corre, Senna? Ele já estava predisposto. Aí veio o patrocinador, a grana, o lado do tem que, ele falou, tá bom, vai, eu vou correr. E foi uma fatalidade. E depois a câmera começa, olha, será que ele não queria correr, mas a intuição dele perguntava assim, por quê? Ah, porque meu amigo sofreu, não sei, agora eu não sei o nome, acho que quem está escutando agora pode falar,
e pode até mandar para a Norma, o nome, eu não me lembro, quem já tinha se acidentado, que estava no hospital, e ele estava todo comovido, né? Ele não queria correr. A intuição dizia, não vá, mas o tem que, patrocínio, o dia a dia, pumba. Quantas vezes na sua vida você teve intuição? Para de fazer isso. Não vai por esse caminho. Minha gente, a intuição é a sabedoria que está ligada no nosso coração. E ao invés de nós utilizarmos isto para a nossa vida, nós desprezamos a intuição. É, essa maravilhosa ferramenta que o divino, né, nos deu, que é a intuição. Ele nos deu a intuição para auxiliar na nossa evolução.